ideia hoje é fazer bolo de cenoura. Oiê! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você está chegando agora e ainda não me conhece, meu nome é Verônica Servilha e aqui no canal eu compartilho com vocês o dia a dia da nossa família. Eu tenho esse bebê que vai aparecer por aqui, né, baby? Não, vem cada um aí pro pessoal, meu amor. Vem aqui. Nossa, gente, ele tá fazendo uma coisa muito importante, olha só. Né? Vem aqui dar um oi pro pessoal ali. Não quer agora? Então daqui a pouco você vai, vem, né? Até porque no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês um momento muito gostoso que eu vou ter aqui com ele em casa, que é fazer alguma receitinha com ele. Mas, como eu estava dizendo, aqui no canal eu compartilho então o nosso dia a dia, as minhas descobertas como mãe de primeira viagem desse guri maravilhoso. Ó, ele adora cenoura. E aí, a ideia hoje é fazer um bolo de cenoura. Você gosta de bolo de cenoura? Não sei se vai dar certo, porque confesso pra vocês que faz anos que eu não faço um bolo. Absurdo, né? Então, vocês vão acompanhar aqui comigo se essa experiência vai dar certo. E ainda com o meu Masterchef predileto, né? Meu super mega ajudante. Então fique aqui no canal, se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever, ativar o sininho, deixar o seu like, comentar, tudo isso é muito importante para o canal e a gente vai ficar muito agradecido. Seguinte, deixa eu compartilhar com vocês aqui, enquanto eu vou descascando essa cenoura, que nós estamos em... Hoje é dia 26 de abril, né? E eu já estou vendo as coisas pro aniversário do Noah. 2 aninhos. Ele é de agosto, né? Enquanto eu vou fazendo essa primeira parte, né? Que é o descascar as cenouras e ralar pra gente poder fazer o bolo. Essa parte eu vou fazer sozinha. Aí depois eu vou pedir ajuda dele. Vamos ver como que vai ser. E enquanto eu vou fazendo aqui, a gente vai batendo um papo. Eu vou contar pra vocês a que pé que anda as comemorações ou as ideias aí para aniversário do Noah. No aniversário dele de 1 aninho, eu fiz questão, sabe, de convidar, assim, toda a família, até porque ele nasceu... É bebê de pandemia, né, gente? Então, muitas pessoas ele ainda não tinha conhecido, e aí eu falei, bom, pelo menos a família, né, tem que ter, assim, todo mundo. É uma oportunidade pra gente se encontrar, pra eles conhecerem o Noah e tudo mais. E nós fizemos dessa forma. Aliás, se você ainda não viu, tem o vídeo do aniversário de 1 aninho do Baby Noah aqui no canal. Terminando esse, aí você corre lá pra dar uma conferida. E aí foi, assim, uma graça, né? Eu sou suspeita, porque, obviamente, eu sou mãe, eu que escolhi tudo. Mas foi lindinho e a gente fez num buffet, tudo, enfim. No de 2 aninhos, a gente vai fazer uma coisa diferente. Ai, meu Deus! No! Deixa a mamãe gravar, meu amor. Socorro! É, gente, quem tem filho em casa aí passa por isso. É isso. Gravar com criança em casa, vocês não estão entendendo. Olha, eu mereço muito seu like só por conta disso, porque não é fácil não, gente. É um desafio. Então, e aí, no aniversário agora de 2 aninhos, a gente pensou no seguinte. Vai ser uma comemoração para ele. Eu não sei como que vai ser o barulho aí para vocês, né? Mas espero que fique legal. Vai ser uma comemoração para ele. Então, a gente vai dar prioridade. Claro, né? Querer chamar, a gente queria chamar, enfim, 1 milhão de pessoas.
Resta saber até se as pessoas iriam também, porque tem isso, né? Às vezes você deixa de chamar um para chamar o outro, aí quando vai ver aquele não foi, e aquele que você deixou de chamar teria ido. Ai, fazer lista de aniversário é péssimo, né? Lista de aniversário, lista de casamento, enfim. E aí, para o segundo aninho dele, nós vamos fazer uma coisa mais intimista, sabe? Só mesmo com as pessoas que têm bastante contato, que faz bastante parte do dia a dia dele. Os amiguinhos, porque aqui no prédio ele já tem os amiguinhos dele, que ele desce, brinca. Então vai ser uma coisa assim mais voltada para ele. A gente vai colocar alguns brinquedos, não vamos alugar buffet, vai ser na casa dos meus pais mesmo. Eu já contratei a decoração. E aí, sobre a decoração, vou contar pra vocês aqui já um... Ai, ó, a pessoa já tá detonando a unha. Vou contar aqui pra vocês um spoiler. Nós fomos em um aniversário dos vizinhos do... Não, do vizinho dos meus pais. De um aninho. Coisa mais linda. Eu fiquei encantada pela decoração. E aí eu falei, bom... De um aninho dele, eu decidi a decoração e foi super tranquilo. É assim, gente, é um olho no peixe, outro olho no gato. Vocês acham que não, mas eu tô aqui, ó, só de olho nele ali. E eu imaginei que o de 2 aninhos seria tranquilo também pra eu definir o tema. E aí eu já gostei da decoração, era... O tema Dino Baby. Ai, eu achei a coisa mais linda do mundo. E diferente também. E aí eu fechei a decoração com uma moça que é concorridíssima lá na cidade, sabe? Aí o tempo foi passando e eu percebi que o Noah não se identifica com o Dino Baby, gente. Não se identifica. Eu tentei passar vários desenhos pra ele. Sabe quando ele não tá nem aí, assim? E daí agora ele deu pra... Claro, né? Deixa eu deixar claro aí pra que não seja mal interpretada. O Noah não fica muito tempo na televisão. A gente tem todo um controle de quanto tempo ele fica. Eu sei que o ideal é 0 telas até os 2 anos, mas cada mãe é que sabe da necessidade do seu maternar, não é verdade? Então aqui em casa a gente deixa assim o Noah de vez em quando assistir um pouquinho de desenho. E a gente tem percebido que ele pede os desenhos. Ele aprendeu a falar as últimas sílabas das palavras. Então, pipoca, ele fala cá. É, sei lá, prato, ele fala o tô. Enfim. E toda vez que a gente colocava no YouTube, ele ficava falando pra gente, na. E aí a gente colocava nos desenhos, ele ficava bravo, né? Tipo, não é esse. Até que nós descobrimos, né? A gente conseguiu decifrar que na... É o Patrulha Canina. Ele é apaixonado pela Patrulha Canina. E aí o tempo todo ele quer ficar, né? Sempre, o tempo todo assim, né? Que a gente deixa ele assistir. Ele quer ficar assistindo Patrulha Canina. Então, vocês já devem estar imaginando o desfecho da situação, né? Obviamente, entrei em contato com a mulher da decoração. Falei, olha, acho que não vai rolar. Ou seja, a minha autonomia de escolha de tema para o aniversário do meu guri foi 1 ano. Eu achei que isso levaria... Achei que ele iria escolher quando estivesse lá para os 4, 5 anos, sabe? Mas não, gente, ele já está... doidinho, apaixonado por tudo que é referente à Patrulha Canina. Eu, particularmente, não acho, assim, um tema tão bonito, as cores, enfim. Mas, o aniversário é dele, não é verdade? Quem manda é ele.
Então, já falei com a moça da decoração e aí a gente vai mudar. Faremos o da Patrulha Canina. E aí, uma coisa que eu e o Renan estávamos conversando, né? É que depois da pandemia, principalmente, o nosso conceito de festa, de comemoração, mudou bastante. Eu não sei vocês, mas aqui em casa, né? Compartilhando aí com vocês um pouquinho da nossa experiência. Aqui em casa, quando eu casei, nós tivemos 250 convidados. E assim, apertando a lista, sabe? Ajustando o máximo, né? Pra chamar só aqueles que, né? Enfim, deu 250 pessoas. E aí, só que hoje em dia eu percebo que essa questão de lista e muitos convidados em festa, claro que não de forma geral, tá? Eu tô falando assim das minhas percepções e o Renan também compartilha bastante disso. Que hoje em dia, até depois da pandemia, se tornou uma coisa muito mais íntima, né? Uma coisa mais intimista. Então, as festas, elas não são mais com tanta frequência aquelas festas, festão, né? Com um monte de gente. As festas, elas são mais intimistas. E a gente vai seguir essa linha. Vamos fazer uma coisa mais intimista, com alguns brinquedões lá, para que ele possa se divertir. E quando eu tiver mais próximo, eu vou compartilhar com vocês aqui todos os preparativos e ideias. Vou pedir também para vocês ideias e opiniões, que acho que é muito importante. E vamos ver o que que vai dar, né? Já ralei aqui a cenoura, coloquei aqui no pote. Agora eu vou separar os ingredientes para o meu master chefinho me ajudar nessa aventura aqui, nessa aventura na cozinha. Vamos ver se vai dar certo, se eu ainda lembro fazer bolo. Que vergonha, né? Mas é falta de tempo, gente. Mãe, trabalha em casa, trabalha fora, faz vídeo, prepara conteúdo. Não é fácil, não. Mas é muito gostoso ter esse momento, sabe? É muito gostoso. Então vamos lá para o próximo passo. Gente, então, Baby Noah, Vânia, obrigada. Vai fazer um bolo com a mamãe. Um bolo! A felicidade dele. Opa! Ele acha criatividade. Viu? É assim que ele faz comigo. Que legal! Olha só! Olha ali, eita, eita nós! Olha ali, fala: oi, pessoal! Eu vou fazer um bolo. Calma, guri! Ó, faz assim, ó. Eu vou fazer um bolo. Bolo. De cenoura. Com a mamãe. Mamãe. Ê, coisa linda! Bom, então vamos lá, preparado. Deixa a mamãe ficar aqui perto, porque aqui, né? Meu Deus, que felicidade! Esse ainda não, meu amor. Então, aqui, gente, para os ingredientes, nós pegamos 4 ovos. Segura o liquidificador para mamãe. Vai virar? Olha, 4 ovos. Muito bem. Uma xícara de óleo. Acho que é melhor fazer o contrário, não é, meu amor? Virar assim? Assim? Nossa, que legal! Daí tem 3 cenouras raladas que eu lembrei depois que não precisava ter ralado, mas tudo bem, poderia ser em pedacinhos. E 2 xícaras de açúcar e 2 xícaras de farinha. Mas primeiro a gente vai bater os líquidos. Daí eu vou colocar a cenoura
E depois a gente vai misturar tudo na bacia. Vamos bater agora no liquidificador? Fala, valeu! E vamos bater! Tira isso daqui. Vamos agora colocar aqui o quê? O açúcar. Enquanto bate ali, né? Vamos colocar o açúcar. Pode trazer aqui, aí ele coloca. Colocou farinha. Oh! O açúcar, mas vamos pôr a cenoura também. Vamos colocar a cenoura? E... Eita, nós! Vamos colocar. Coloca a cenourinha. E colocou toda a cenoura. Quer comer uma cenourinha? Que gostoso. Gostosa. Aqui, Vânia. Oh, meu Deus, muito obrigada. Agora. Oh, meu Deus. Baby, olha como a gente tá chique. E olha lá pra gente fazer uma foto. Ih, não. Então tá bom. Vamos jogar a farinha? Vamos jogar a farinha? Posso colocar? Ninguém tá vendo? Pode. Pode. Olha que gostoso. Vamos mexer? Segura assim. Ó, bate que bate, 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 bate que bate, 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 bate. Olha isso! Fala, bate que bate, bate. Olha! Mas eu acho que essa vasilha ficou pequena, né? Pra essa botar aí, né? Tudo. Ficou, né? Vamos pegar uma maior? Segura para você. Isso, olha, vamos mexer? Agora a gente vai fazer o quê? Pode botar essa de vidro, mas na perninha dele, né? Tipo assim, o que você acha? Vamos, olha, olha o que a gente vai fazer. Quer jogar você? Quer? Nossa, olha que legal! Que legal! Vamos mexer. Mexe que mexe. Ah, não, não é essa. É bate que bate. Lá vem o chocolate. Bate que bate. Olha ele, cheio de farinha. Uhum. Açúcar ainda por cima. Vamos mexer. Olha só, gente. 6 mãos para um bolo.
Se não der bom, a culpa é de quem? Eu vou jogar pra Vânia. Não, pra mim não. Fala, eu tô ajudando, né? Ingratidão. Pronto, mexe então, pronto. Obrigada, Vânia. E aí, eu vou pegar o chocolate. Aqui nós já temos a forma untada, né? Manteiga calma aí. E farinha. Olha ele, né? Vou pegar o chocolate, que eu acho que ainda tem. Se não tiver também, não tem problema. Ah, acho que tem aqui um pouquinho, ó. Calma aí, esse aí é sujo, é o lixo. Isso, deixa tampadinho, que é o lixo. Olha, ele vai comer bolo, né? Que a gente tá fazendo. Tem que mexer bem, velho, pra não deixar assim, ó, os fermentos, entendeu? Certo. Fermento não, desculpa. A farinha, isso, né? E antes de colocar o fermento, tem que mexer bem a massa, que é pra, né, misturar bem a farinha com açúcar, entendeu? E aqui, gente, nós temos um chocolate. É um chocolate, uma barra de chocolate normal, que nós derretemos um pouquinho com um creme de leite. E aí fica, né, esse recheinho de trufa, digamos assim. Então, eu vou fazer umas colheradinhas assim pra pôr no meio da massa. Se vai ficar bom, não faço a menor ideia. Mas eu conto pra vocês. Pronto, a massa já. A massa tá pronta! Tá. Vamos despejar! Não, falta pôr o fermento. Falta pôr o fermento. Oh, meu Deus. Então, vamos destrocar aqui. Olha aqui. Ó, deixa a mamãe pegar esse daqui. Pra gente botar pra cá, né? Tá mexendo! Mexe que mexe, mexe e remelexe. Dá a mãozinha dele aí pra não voar a massa, tá tudo cutelada aí. Ó. Vamos fazer um bolo! Dá aqui a mãozinha, ó. Coloca na forma e pronto. Tá? Tá ótimo. Só ele que quer mexer, isso? Então tá, né, gente? Se der errado, o problema é de quem? O problema é nosso, né? É, porque senão o fermento batuma, né? Deixa eu pegar então uma outra. Você é maravilhoso. Você é maravilhoso. Eu vou misturar aqui pro bolo do Noah, fica bem gostoso. Que bom. Você vê bem esse fermento, as bolinhas. É, fermento. Pronto. Foi? Não, foi. Vamos virar aqui, tudo ó, agora? Colher, ó, então. E aí vai que vai, menino. O dia já tá. Já, a massa já tá bonita, não tá? A massa tá bonita. Cansou de segurar? Calma, Titi abre pra você colocar. Titi abre, peraí. Ó, chique, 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 para lá e para cá. Você vai colocar algum chocolate aqui, não, né? Acho que eu vou colocar quando eu já estiver aqui. Tudo bem. Coloca assim, coloca um pouquinho da massa, um pouquinho do chocolate, né? Tudo bem. Alguém olha ele e alguém faz isso, tá bom? Certo. Vem, Nuno. Aqui, ó. Pronto, a gente faz aqui com ele. Yakadi! Vamos colocar aqui um pouquinho, tá bom? Ó, presta atenção, já? Olha, pode. Põe um pouquinho e deixa, tipo, metade, sabe? Uhum. Vamos ver se vai dar bom. Será que vai dar bom, meu amor? Ui, desculpa. Será que vai dar bom? Olha. O que você acha? Colocar assim, ó. Eu pensei em colocar tipo assim, ó. Uhum. Olha, eu nunca fiz assim, mas pode. Acho. Será que fica ruim? Assim. Põe um dedinho. Adoro.
Adoro quando ele faz isso. Ai, eu esqueci que você tá gravando. Não tem problema. Esqueci, Verônica. Tá gravando, tá gravando, tá tudo registrado. Meu amor, aqui, ó. Aqui, meu amor, ó. Põe o dedinho aqui. Pronto, vamos ver. Agora eu boto o restante. Né, bebê Noah? Liguei. Aqui, neném. Olha aqui, ó. Olha. Tô com medo do pezinho dele aqui. Vem me acompanhando. Mas é que aí vai... Ah, não. Tá lá. Calma tá aí, tá também na gravação. Pronto. Quer, você vê? É tudo... Calma aí. Ó, ó. Segura aqui pra mamãe. Segura pra mamãe o chocolate. Pronto. Segura. Ah. Nossa, olha isso. Tá tão pesada a forma que ela nem... Olha isso. Olha isso. Vamos botar mais chocolate aqui? Será que vai ficar bom? Você vai segurar pra mamãe? Isso. Então segura pra mamãe. Né? Colocar umas... Olha, será que vai ficar bom? Nossa, que gostoso. Será que esse bolo vai ficar bom? Então fala, será que vai ficar bom? Bom. Cuidado. Vem aqui, pelo amor de Deus. Você tá no alto. Obrigada, Vânia. Vem aqui. Vem. Aí, é melhor, né? Vem. Vamos descer com a tia Vânia. Vem, vamos descer. Olha seu pé. Olha seu pé. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vai com a tia Vânia. Dá tchau, pessoal. Fala, gente, gostaram do meu bolo? Não. Fala, daqui a pouco a gente vai ver se ficou bom. Rafa. Rafa. Vamos oferecer pro Rafa também? Fala, daqui a pouco a gente vê se ficou bom. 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 Maravilhoso. Obrigada, Vânia. Prontinho, gente. Então, ó. Daqui a pouco eu mostro melhor pra vocês, senão eu vou ter que virar a câmera, né? Aí não vai dar certo. Não sei, gente. Não faço, eu não olhei na internet em lugar nenhum. Se eu poderia estar fazendo isso. Mas acho que ruim não dá, né? Claro, muito obrigada, viu, Vânia? Imagina, deixa aí que eu guardo, mulher. Ó, tô colocando... Vânia, muito obrigada. Amanhã você vai ver se deu certo. Olha só, ficou assim então o nosso bolo e vai para o forno. Depois. Gente, esse forno desligou várias vezes. E agora o Renan vai ver se deu o ponto. A cor tá bonita, hein? E aí? Qual o veredito? Eu nem sei por que eu tô fazendo isso. Você que pediu. Pra ver se deu ponto. Você não sabe como que é a do palito? Não. A do palito é assim, a gente enfia o palito no meio do bolo. Se não grudou o bolo no palito, ó. Deixa eu ver. É porque o bolo tá assadinho. Entendeu? Então tá bom. Então tá bom. Então podemos desligar o forno. Tcharam! Esse é o resultado do nosso bolo. Sem a cobertura. Depois eu vou fazer uma cobertura. E agora é a hora da verdade, né, gente? Será que vai desenformar de boa ou não? Eu faço assim, olha. Será? Tchan, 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 tchan. Eu li na internet que o ideal é o bolo não estar nem quente, nem frio.
Noah derrubando a casa, meu Deus do céu! Socorro, socorro! Vai ter ficado bom ou não? Pra gente comer um pedaço de bolo. Gente, assim, eu não dou açúcar pro Noah. Mas como ele fez... participou do processo, eu vou cortar um pedacinho pra ele. E vamos ver se deu certo ou não. Muito legal eu, né? Coloco a proteção, só que daí eu viro. E a proteção sai. Ah, mas dá pra fazer assim, ó. Tá quente. Assim, tá morna, né? Mas tá mais... É, tá mais quente do que morno. Olha este bolo! Gente, parece que tá muito macio. E agora, Renan, como que eu faço assim pra virar ele na posição bonita, né? Pra ficar... Se eu pegar... Ah, já sei. Vou colocar num prato, né? Será que deu certo? Assim? Boto assim. Momento de tensão. Ai, gente, ele ficou tão bonito. Não ficou? Eu tô até com dó de pôr cobertura nele. Sabe o que eu acho que eu vou fazer? Acho que eu vou fazer estilo aquele bolo, assim, que a gente... Peraí. Momento de tensão. Que eu tô muito confeiteira. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou achar um copinho pra enfiar aqui, assim, ó. Meu Deus do céu! O que, que é isso que tá acontecendo aí? Pô. Go! Eu vou fazer isso. Eu tô com um dó de colocar a cobertura aqui, sabe? Porque ele tá bonito. Aí eu vou botar um copo aqui, alguma coisa aqui. Vou fazer uma ganache. Eu posso falar o que eu vou fazer? Eu vou colocar um copo aqui pela terceira vez. Eu vou colocar alguma coisa aqui dentro. Aí eu faço uma ganache com um chocolate, derreto um chocolate com creme de leite e tal. E coloco aqui, aí a gente pega um pedaço de bolo. Ou eu posso pôr até numa cumbuca ao lado, né? É isso. E agora vamos partir esse bolo. Vamos, bebê Noah? Vem, olha só. Olha o bolo que a gente fez. Vamos partir um pedaço do nosso bolo. Será que ele está gostoso, meu amor? Será que ficou bom? Será que você vai querer um pedaço? Um pedaço! Vamos cortar esse pé aqui. Ai, meu Deus. Vamos cortar um pedaço. Meu Deus, que felicidade! Posso te ajudar? Segura aqui, ó. Posso te ajudar? Assim. Aí a gente corta aqui assim. Olha! E agora? E agora? Mamãe! Oi! E agora? Tcharam! Olha, gente!
Binua! O bolo que a gente fez! O bolo que a gente fez! Será? Vou pegar pra você, ó, com a partezinha de chocolate. Será que tá bom? Um, dois, três e... Ó, o Baby Nan vai ser a primeira pessoa a provar. Ele nunca comeu bolo de cenoura. Nunca provou. Ah, não! Assim, ó, deixa a mamãe te mostrar, ó. Noah, foi no lixo? Show! Ó. Quer um pedaço? Ele nunca comeu doce, gente. Noah, ó. Vou te dar, tá bom? Ó. Pelo amor de Deus, volta aqui. Ó. Gente, ficou macio. Gente, ficou bom o bolo, viu? Ficou macio. Ó. Não sei se vai dar pra ver. Ele tá bem maciozinho, ó. A massa bem leve. Nosso primeiro bolo tá aprovado. Só que o Noah nunca comeu bolo, nunca comeu açúcar. Então, com ele, pra ele não rolou. Mas foi legal, assim, ele ter participado do processo, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. Beijos, fiquem com Deus e até um próximo vídeo.